bom dia, criptolovers, criptoentusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 134. Sexta-feira tem sorteio, hein? Sexta-feira aí tem sorteio de hardware wallet, mais uma, quarta hardware wallet, uma Ledger para os inscritos do canal. Bem-vindos, já quero dar um bom dia aqui, ó. Valeu pelos bits, Fábio. Thales Andrade deu resub aí 2 meses, tamo junto, Thales. Xavier chegou quente aí, ó, já chegou dropando 10 subs de presente pra galera que tá no chat. Parabéns pra galera que tava no chat, obrigado, Xavier. Lembrando que quem recebeu sub de presente pode se inscrever no sorteio, pode pegar seus tickets para o sorteio da Ledger. Ah, tá valendo. Quero dar um salve aí, ó, Carioca Viajante. Eren, o Eren tá por aqui, Eren Jäger. Bem-vindo, Eren. Salve. GT Oliveira, bom dia, salve. Obrigado aí pelo follow. Yuyui, follow também, obrigado. Mãe Investidora, renovou por 4 meses. Obrigado, Mãe Investidora, tamo junto. Ah, valeu aí pela confiança. Tamo junto. E a galera que chegou cedo aqui, ó. Thales Andrade, bom dia. Javier. Nossa, deixa eu aqui com a gente, ó. Fábio Oliva, deixa eu ter bom dia. Bom dia, pessoal. Bom dia, Paulo Varasquim. Bom dia. Bom dia, Alex Nozói, André Julião. Quem mais tá por aí? Cypher Hodler, Renato M41, bom dia. Ô, oh, Renato, ó, só pra lembrar, eu mandei uma mensagem no Discord, eu fui te cadastrar lá no GitHub, tá? Porque passou lá. Oh, obrigado, Eren. Obrigado. Eu cadastrei e criei lá no GitHub a pedidos do bloco. Foi definido lá na DAO para criar um repositório do bloco para começar a trabalhar com projetos open source do bloco para o mundo, né? E aí eu já cadastrei o Elber, já cadastrei o Guiço e fui cadastrar o Renato. Só que o Renato me passou uma conta de organização. Precisa ser a conta pessoal, senão eu não consigo colocar como membro. Eu não consigo adicionar no GitHub uma organização dentro de outra organização. Mas passa lá depois, eu vou lá e atualizo, tá? E aí a gente já começa a trabalhar aquele GitHub lá, botar uns projetos aí. Vamos ver o que sai. Vamos ver o que sai, né? Tuco, bom dia! Bem-vindo! É, ontem falhamos, né? Ontem não teve Morning Crypto. Não teve como também. Tinha uma porrada de coisas aqui pra resolver. Super urgente, super importante. Mas tá tudo encaminhado. Então... hoje, Morning Crypto volta depois de um longo final de semana aí, né? Um monte de notícia, tanta coisa aconteceu. Teve hack, teve fundo do Bitcoin, teve... bom, aí já foi ontem, né? Teve julgamento de Craig Wright de novo, né? Que o negócio finalmente acabou. Finalmente acabou. Então vamos lá, ó. Sorteio da Ledger, chegamos a 150... inscrevam-se, é só entrar na lojinha da Stream, solta uma exclamação loja, não, lojinha não, é sorteio, né? Não, eu tô errado tudo aqui, ó, exclamação sorteio aí no chat, o bot voador vai te mandar um link, você pode entrar e pegar o seu ticket gratuitamente. Se você quiser, você pode soltar uma exclamação ticket direto no chat, direto, e já pega o seu ticket pro sorteio da Ledger que vai acontecer na próxima sexta, tá? Ah, recado, já vou falar logo cedo, ó. Quinta-feira, convidado especial, Paulo Aragão do Cripto Fácil. Vamos falar aí sobre essa jornada no universo de criação de conteúdo cripto. Então, Paulo Aragão, cofundador do Cripto Fácil, estará conosco aqui. E semana que vem já tem também entrevista... tem um convidado, são 2 convidados super especiais também. Galera do A1 Cripto. Eles são P2P, são OTC. Os caras estão no mercado peer-to-peer já faz um tempinho. São 2 caras de super confiança. E vamos trazer os 2 para contar para a gente como que funciona essa história aí do P2P. Como que funciona balcão OTC. Como que faz para comprar criptomoeda sem passar por exchange? Não é, porque a maior parte das pessoas só conhece exchange para comprar cripto, né? A maioria.
Teremos, Xavier. Ainda teremos. Tá? Ederest, bom dia. Bom dia, F. Gabrielas. Bom dia, Fernanda. Bem-vinda. Tá? Bom, galera, vamos lá pro Paga Marreco? Tem uma coisa interessante aí, hein? Vamos lá pro Paga Marreco? Ó, no Paga Marreco de hoje, a gente pode olhar aí a variação da Komodo, se ela estaria positiva ou negativa. 2.213 bloquitos, 14 participantes, 64% apostou que seria positivo, 36% apostou que estaria negativo. Então vamos lá, porque rufe os tambores e vamos ver em que pé que ficou Komodo. Quem vai levar os bloquitos? Nossa, que porrada. Que porrada. 12%. 12%. 12. Então, ó, positivou. Quem apostou aí em positivo se deu bem. Quem apostou em negativo, paga marreco, passem os seus bloquitos. Tá pago, tá? Tá pago. Parabéns aí pra quem acertou. Gaut, bem-vindo, Gaut. 5 meses, tamo junto, cara. Obrigado aí pela presença. Obrigado pela força sempre, viu? Você faz falta aí. Quando o Gaut não tá por aqui, os seguidores mandam, né? Seguidores não deixam um buraco aí. Paulo, obrigado pelos 3 meses também, viu, Paulo Varasquim? Obrigado pelos 3 meses, tamo junto. Ouriço, salve aí, cara. Obrigado pelo follow. É, pois é, cara, o Gaut não, a galera não, o Gaut pode não estar aqui, mas a galera, os seguidores do Gaut estão. Os caras têm o dom, cara. Os caras têm o dom de fazer um estrago, né? Re235, bom dia, bem-vindo. Galera que tá chegando aí, já pega um café, se junta aí no chat, tá? Que tem bastante tema interessante pra gente trabalhar hoje. Vamos falar aí de governos reguladores, vamos falar de notícias de mercado, vamos falar de NFTs e metaversos. Mas antes, deixa eu só passar aqui pelo sorteio, ó. Sorteio da Ledger Nano S, que eu já comentei, tá? É só soltar um exclamação sorteio aí no chat ou exclamação ticket para pegar um ticket logo de cara, né? Gratuito. Temos 38 participantes, 170 bilhetes adquiridos. Tá? Se você quiser pegar mais de um bilhete, você pode. Aí você usa seus bloquitos para comprar bilhetes extras e aumentar suas chances aí de ganhar. Tá? Lembrando que é um sorteio para inscritos do canal. Ah, então tamo junto. Ó, tô vendo aqui, já tem gente que pegou 20, pegou 10, 8 e por aí vai, né? Lembrando que você consegue mais bloquitos, você minera bloquitos assistindo o programa ao vivo. Se você é inscrito no canal, você minera 3 vezes mais rápido, né? Acumula mais bloquitos aí. Você pode usar seus bloquitos para mandar mensagem, para participar das apostas e, de repente, farmar mais bloquitos. E aí, para participar dos sorteios, pegar os NFTs que a gente dropa e por aí vai. Ah, por falar em NFT, tem mais um recado que eu tava esquecendo. Mais um recado. Eu tô esquecendo, mas vocês não vão esquecer. Eu vou fazer o drop do NFT da participação do Paulo, tá? Eu consegui, fiz com antecedência, agora já recebi os tickets. Então, é isso. No dia da entrevista, no dia da participação dele aqui na quinta-feira, vai estar na lojinha aí, como sempre teve, né? Vai estar na lojinha pra você pegar aí com bloquitos. Poder aí pegar o NFT. Só que dessa vez vai ser diferente. Eu não vou mandar o NFT para o wallet de ninguém. Vocês vão pegar o seu NFT através da plataforma Poap. Poap, tá? Então, o que eu vou dropar para cada um que pegar aí o NFT na lojinha, vai receber um ticket. Receber um código, tá? E aí você pode abrir uma página com o código, aí você conecta a sua MetaMask e pega o drop pra você. Ou você pode utilizar o app
Poap, tem um app nas lojas aí chamado Poap. É Poap, Poap. Cara, é Poap, é só Poap. É Poap, P-O-A-P, Poap, Poap, tá? Aí você vai baixar esse app do Poap. Aí no app do Poap vai ter aqui, ó, Mint. Vai ter um botãozinho aqui escrito Mint aqui embaixo, tá? Eu não vou acertar nunca aqui, ó. Quando você clicar em Mint, ele vai falar entra código. Tem uma opção ali, não sei se vai dar pra ler. Ó, enter code. Aí você digita o código que você pegou aí na loja. Ah, é, porra, eu sou burro pra caramba também, né? Meu Deus do céu, que... Baf, Maria. Obrigado, produção. Obrigado por me lembrar. Até é difícil, a idade chega, ó. Enter code. Não quer, mas tá aí, ó. Tá. Vai, cãozinho. Aí foi, aí ó, agora deu pra ler. Enter code. Clicou em enter code, entra no código que vai... que você vai pegar na lojinha da live, tá? E você vai, já vai dropar o NFT pra você direto. Ah, hoje o galo não tá... O galo tá dormindo. Não tá pirando. Hoje o galo não pira, hoje o galo tá dormindo. Meu Deus, difícil, né? Mas beleza. Então lembrando aí, baixem o app... Poap, se vocês quiserem ter a sua wallet com os NFTs no celular. Senão você vai ver no site também, depois dá pra ver também no OpenSea, se você quiser, vai estar lá no OpenSea pra você e tal, né? Dá um café pra esse galo aí, esqueci. É, cara, é pouca cafeína no sangue. Pouca cafeína no sangue, isso é fato. Eu tava tomando chá, agora tomando água, pouca cafeína. Isso aí é, sabe como que é, né? Precisa. Então, sorteio da Ledger. Peguem seus ticos. Peguem os tickets. Lembrando que os NFTs serão dropados diferente. Poap, a gente vai utilizar esse protocolo dessa vez. Ele minta na XDAI gratuitamente. E depois você migra para outra plataforma aí, né, que você quiser aí, para você, se você quiser migrar ele, aí ele migra para você, tá? Voltando aqui, ó. Vamos falar rapidinho de governos reguladores, vamos falar de notícias de mercado, vamos falar de NFTs e metaverse. Vamos falar de metaversos também, para onde tá indo essa zona, né, que o bicho tá pegando. Aí os metaversos estão cada vez em número maior, né? Acho que foi o Tuco, ou foi o Felício que mandou no Discord o metaverso real, né? Não é o metaverso moral, mandou o metaverso real. Foi o Tuco mesmo, né? Prefere o metaverso de Sword Art Online. Concordo contigo, Tuco. Quem sou eu pra discordar? Eu e a Miriam assistimos todos, somos fãzaços. Eu acho que já falei aqui mais de uma vez, né? Sou super fã. Eu falei, especialmente do terceiro arco em diante, né, onde explode o número de jogos baseados na tecnologia apresentada lá no primeiro arco, né, que prendeu os caras e tava matando a galera pra valer lá dentro, e onde algumas características e artefatos são transportáveis de um jogo pro outro. Ou seja, foi construído já em blockchain, né? Já com interoperabilidade e tal dos metaversos. Não, não são os metaversos do Facebook, não é o metaverso do Facebook, né? São os metaversos reais, não é metaverso moral aí. Que a gente tava discutindo lá no Discord. Quem quiser entrar no Discord, é só soltar uma exclamação Discord aí no chat que o bot terrestre vai te mandar um link. Aí você entra no nosso Discord. A gente tava lá vendo os clipes lá do Matrix. E minha nossa senhora. Que é aquilo, meus amigos? Que é aquilo? Assim, é assustador porque o trailer é tão bom que cria uma expectativa, dá aquela pitada de fé no ser humano. E se não corresponder à expectativa, vai ser muito frustrante. Ainda mais que a gente sabe o histórico da galera que tenta fazer continuação, né? Existe aí o grande fantasma da continuação. Cara, é assustador. Ainda mais mexendo numa caixinha que tava muito bem guardada lá, né? É que nem os caras chegar agora e falar, ah, meu, vamos fazer de novo um Senhor dos Anéis aí. Porra, cara. Sei não, né? Tipo, né? Não mexe, cara. Tem coisa que não é pra mexer mais. Senhor dos Anéis ficou lá, deixa lá, cara. Deixa lá. O Matrix
ficou lá, deixa lá, né? Porque já o primeiro é uma obra de arte. O segundo, assim, quando chegou o terceiro, eu vou dizer que eu conheço muita gente que ficou chateada com o 3, cara. Né? O 3, assim, foi... É, teve gente aí que falou, mano... É, pô... E agora os caras estão fazendo outro, estão aí... É, pô, trouxeram a Trinity de volta, cara. Trouxeram a Trinity. Eles criaram um plot aí do Neo, que resolveu voltar pra Matrix, cara. O Neo chegou, resolveu voltar pra Matrix e depois acorda de novo da Matrix. Fala, que porra é esta? O que tá acontecendo nesse mundo, cara? Né? Então, assim... Né? Aí, os caras têm que resolver. Existe um limite, né? Existe um limite. Existe um limite aí, ó. Existe um limite. Não vai ultrapassar o limite aí, senão, ó... Já viu, né? Se ultrapassar o limite aí, dá ruim. Dá ruim. É tenso. Vamos voltar pra nossa live. Vamos voltar aqui pro nosso conteúdo. Ó, a OCC... OCC... OCC é uma daquelas entidades que gostam dos bancos, né? Lá nos Estados Unidos é um regulador, mais um regulador americano, que ele é o escritório do controller da criptomoeda. Da criptomoeda não, né? Da moeda. Não é da criptomoeda, é da moeda. OCC, né? É tipo os caras lá que ficam fazendo a parte de, sei lá, contabilidade do que tem de moeda no país, né? Basicamente isso. Aí, os caras lançaram um relatório. É um relatório que eles fazem falando sobre a perspectiva de riscos, né? Eles fizeram agora, para essa última temporada, para o final de 2021. E os caras, obviamente, conseguiram, tiveram que colocar lá, senão não seria regulador americano. Colocaram, incluíram as stablecoins e outras moedas, né? Eles dizem que o problema deles estarem estarem distribuídos em muitos canais diferentes e terem inúmeras funcionalidades, elas podem trazer risco ao sistema financeiro. Mal sabem eles que a ideia dos caras é essa, né? É que o sistema financeiro tradicional não seja mais usado, que ele seja substituído no futuro por alguma coisa em que eles não possam estragar. Né? Você deixa os donos dos DeFi, dos blockchains estragarem ele, não o governo, né? Você troca a mão de quem vai estragar o sistema financeiro. Você tira do governo e deixa na mão da iniciativa privada para estragar, né? Deixa pros caras. Então, os caras fizeram um levantamento de riscos aí, emitiram um relatório. Ó, deixa eu dar um bom dia já aqui, ó. Quem que chegou? Thiago BTT, o Elber, bom dia. Bem-vindos aí. Então, os caras levantaram, né? Que tem diversos produtos. Tem diversos... diversos serviços disponíveis agora. E aí, eles tentam levantar os riscos que eles trazem para as metas estratégicas dos bancos, né? Até a velocidade com que eles querem assumir o risco, o que tem tem disponível e tal. O relatório, para quem quiser, tá aqui, ó. É Semi-Annual Risk Perspective, do Comitê Nacional de Risco dos Estados Unidos, QR Code na tela. Lembrando que você pode escanear esse QR Code com seu celular e se você estiver escutando, não, porque aí você não vai ver o QR Code, né? Aí não tem como. Se você estiver assistindo o programa no celular, é só tirar um print da tela e abrir a foto, a imagem, no seu Google Fotos. Ele tem o lens e aí você consegue escanear. Tá? Se for Android, até o aplicativo normal do Android de foto escaneia esse troço aí. Mas o Google Fotos já faz, tem nativo lá um scan de QR Code de imagem. Então os caras trazem aqui diversas coisas em relação a risco
nesse relatório, tá? É um relatório que fala de risco. Exclusivamente. Os caras trazem riscos operacionais aos bancos, riscos de crédito, riscos de compliance e riscos estratégicos para os bancos. Tá, tô colocando o link no chat também, para quem quiser pegar, mas QR Code na tela, você pode capturar diretamente aí para você, dá para acompanhar. Então, eles trazem, inclusive falando de cripto, que eu não, putz, eu perdi a página, mas tá aqui, ó. Já achei. Então os caras falam que é uma área de inovação, que tem muita inovação acontecendo. Eles reconhecem, tá? Já na página 19 aqui, ó. Eles reconhecem que é uma área de muita inovação, que vem trazendo produtos de pagamento em tempo real. Aumentou o uso através de tecnologias mobile, tecnologias digitais. Estão entregando diversos serviços financeiros, né? Estão melhorando as interfaces. Estão fazendo serviços de... eles chamam de Data Aggregation Services. Eles estão juntando dados para gerar novos dados, né? E que essa história aí dos distributed ledgers, dos digital assets, incluindo stablecoins e outros crypto assets, aí você pode chamar vulgas shitcoins, né? Altcoins, shitcoins aí para ser chato, né? Estão entregando um canal muito, muito diversificado de funcionalidades para o sistema financeiro. E eles fazem um estudo aí sobre riscos desses novos canais e essa adoção dessas tecnologias. Então é um relatório bacana, né? Eu fiquei focado na parte de cripto. O resto, vou ser bem sincero, eu não li ele todo, né? Olha só, tem uma área lá que fala, ó, Digital Assets in the Banking Sector. E aí os caras vêm falando, ó, que os crypto assets, produtos baseados em crypto assets, estão criando oportunidades para os bancos e para os clientes. Ou seja, os caras estão falando, ô banco, não seja tonto. Existe uma oportunidade para até você ganhar dinheiro com isso aqui, né? Mas eles falam que os bancos têm que conduzir due diligence, têm que fazer as diligências necessárias e o seu gerenciamento de risco, né? Com outras técnicas novas ou atualizadas ou modificadas ou expandir essas técnicas, né? Para adquirir conhecimento suficiente e expertise nesse tipo de produto para identificar e endereçar, né, quaisquer riscos que tenham. Ele fala assim que o gerenciamento de risco de produtos cripto incluem gerenciamento de risco, o banco falando, ó, regulador falando para banco. Gerenciamento de risco de produtos relacionados a cripto incluem alinhamento com as metas estratégicas do banco, apetite de risco, né, resources e expertise. Então, assim, bancos vendo seu alinhamento com cripto, né? Banco precisa ver alinhamento com cripto dele agora é com CBDC, aí fazendo lobby junto com o governo para não perder a boiada dele, né? E, bom, tá falando do crescimento de crypto assets. Eu achei interessante aqui um movimento, mas esse gráfico, mas eu vou te falar. Eles dizem que as três principais criptomoedas representam 98% de todas as cripto. Só que tem uma coisa que para mim chocou nesse gráfico. Chocou. Vamos lá, eles pegaram as três maiores criptomoedas. Bitcoin, o nosso Bitcoin. O Ethereum. E puseram uma Binance como terceira grande criptomoeda.
Certo? Tá no gráfico aqui, ó. Bitcoin azulzinho, Ethereum e Binance. Cara, a pergunta que eu gostaria de trazer e deixar em aberto pro bloco é: qual a fucking representatividade da Binance nesse gráfico? Pra falar que as três maiores somadas são 98%. Sendo que, de acordo com esse gráfico aqui, aparentemente, Bitcoin e Ethereum são o quê? 97,9% e 0,1% a Binance? Vamos tirar a prova, ó. Só pro cara. Olha a diferença estrondosa. Tudo bem, não é 0,5%, né? Mas olha isso, cara. A gente tá falando aqui de 971 bi, 523 bi para 98 bi. Cara, tem uma coisa muito errada nesse gráfico. Serião. Serião. Se você pegar e olhar só... Tudo bem, eu concordo que Binance tá em terceiro em market cap. Né? Só que... Tem uma coisa muito importante aqui. Uma coisa muito importante. A gente aprende desde cedo, quando era criança pequena lá em Barbacena, que market cap não significa muita coisa. Pelo menos onde eu aprendi lá daquela escolinha lá do São Satoshi, cara. Pra gente é muito importante olhar volume pra entender o que tá acontecendo no mercado. Né? E se a gente olhar em volume, a Binance, cara, tá lá embaixo. A BNB. Tether a primeira, a gente sabe por quê. Acabou de imprimir 1 bi. Postei no Twitter. Ligaram a impressora, meteram 1 bi criado do nada. De Tether. Agora. Acabou de acontecer isso aí. Né? Aí você tem Bitcoin e Ether. A gente entende Bitcoin e Ether estando no topo do volume. Dá pra entender. Mas mesmo que a gente volte aqui, resolva olhar pro market cap. Mesmo que a gente olhe pro market cap, que é errado. É errado. Mas vamos olhar pro market cap. Quando a gente volta no gráfico dos bonitões aqui, tem nada errado não nessa volumetria desse gráfico? Se Bitcoin é 10 vezes, 10? 10 vezes. Vamos falar que é 10 vezes? Acho que dá pra falar que é 10 vezes a Binance, né? Dá pra falar aqui, ó. Vamos arredondar daquela, né? Dá uma arredondada. É, não... 98 é 100, né? 971 é 1 bi. É um tri, né? Quase. Cara. Aí você olha. Eu não sei, cara. Eu tô achando que eu tô maluco. Quando eu vi isso, achei tão estranho. Pra ser sincero. Baixa o gráfico. Essa volumetria desse gráfico aí não me parece. Não me parece. Que tá de acordo. E eu nem sou estatístico, nem sou matemático. Eu sou só um nerdinho, assim. Cringe, ainda por cima, né? Então, assim... Sei lá, cara. Estranho, né? Mas tá aí, quem tiver saco... Pra ler, o estagiário errou na hora de colar o gráfico, né? Acho que pode ter sido isso, cara. Que planilha é essa que o maluco usou pra tirar o gráfico? Cadê os valores? Como que... Não faz sentido. Sério. Não faz sentido. Tem alguma coisa muito errada olhando pra esse gráfico. E aí você para. E aí você para pra pensar. Se nem o regulador dos bancos consegue fazer uma conta simples de
A mais B mais C e colocar o volume de A mais B mais C de maneira equivalente, esse sistema tá falido, meu amigo. Esse sistema, ó. Esse sistema vai para o limbo. Tem que ir. Tem que ir pro buraco mesmo, cara. Pô, meu. Cara, é um... O André Julião falou, como o banco vai vender cripto se o cash migra dos bancos para outro ecossistema? Criptomoeda. O banco tem que... Teria, André. O banco teria que adquirir essas cripto. Ou ele vai fazer uma cripto de mentirinha de banco de dados e dizer que tá só indexado. Bitcoin. E não vai ter cripto para vender. Vai pegar dinheiro em troca de um índice. Que é o que fazem. É criptomoeda, né? É, o Fábio, ó, pra desinformar não precisa fazer sentido. A Miriam ali, ó, se o banco não sabe fazer conta, então faz a mala que o apocalipse zumbi chegou. Faz a mala. Aliás, em falar em mala, né, dá aquele pulo lá na loja, loja.edios.com, tem uma mochila da hora lá pra vocês. Tá chegando o boné, hein? Tá chegando o boné. Tá chegando. Boné bordadinho, assim, não é pintado, não. Boné bordado. Vai ser da hora esse boné. Então é isso. Primeiro relatório com, assim... Eu posso estar muito errado, cara. Assim, pode ser muita ignorância da minha parte, mas esse gráfico não faz sentido. Esse gráfico não faz sentido quando a gente compara com os números. Se eles consideraram market cap. Porque me parece que por aqueles volumes que eles estão apresentando... Vamos falar que aqui está falando de 1.6 tri, aparentemente. Se você olhar no gráfico dos caras, eles estão aqui na casa do 1.6 até 1.8 tri. Ó. Tá nessa casa aqui, ó. E aí não faz sentido essa Binance fazer esse contorno do jeito que os caras estão falando lá, se o Bitcoin é 10 vezes maior. O gráfico, a escala do gráfico tá bem estranha, assim, na buena. Ah, eu sou chatão mesmo, cara. Eu sou chatão pra caceta na hora de olhar esses negócios. Porque, pô, né? Vamos combinar que de desinformação a gente já tá bem saturadaço, né, nesse mercado. Continuando. Singapura. Essa é meme, tá? Essa aqui eu vou falar assim, ó. Essa vai ter trapalhões. Porque essa é tipo meme. O que os caras fizeram? Regulador de Singapura, governo de Singapura, suspendeu uma licença de uma exchange lá. Porque os caras... Olha só como é nosso mercado, né? A gente vê aí Dogecoin. Aí a gente vê Shiba. A gente vê Flock Inu. A gente vê Baby Doge. A gente vê essa porrada de memecoins, de apropriação. A gente viu aí o rug pull do token do Round 6, né? A gente acompanhou o Squid Game. O que os caras fizeram lá? Pamparam e droparam toda a moeda. A gente vê esses casos de rug pull acontecendo o tempo todo. Com essas apropriações, né? O cara aproveita um hype... Pega um rap de qualquer coisa. Pode ser um programa de TV. Pode ser uma pessoa famosa. Pode ser... Cara, a galera vai e cria uma coin. Esses caras dessa exchange chamada BitGet, eles tiveram o dom de lançar uma moeda e vincular aquele grupo de K-pop chamado BTS. Quem no chat conhece BTS, manda... Um B de BTS no chat. Quem conhece BTS? Quem não conhece BTS, manda um F de... Eu vou me aprimorar mais e conhecer BTS. É legal, né? Que você fala pra mandar um B ou um F. Vem A, vem D, vem G, né? É. Então, aí, chat é... Meu Deus...
Eu tô vendo vocês aí. Tá. Seguinte. Os grupos de K-pop. Isso aqui é cultura geral. Cultura geral. Cultura geral, né? Assim como o J-pop. O K-pop faz muito mais sucesso. Os grupos de K-pop fazem um sucesso absurdo na Ásia. E quem curte as culturas orientais, asiáticas, populares, né? O pop asiático. O BTS bateu todos os recordes imagináveis. Como... Não boy band, né? Boy band que chama? Tipo... É, boy band é cringe, né? Cara, não, K-pop não é cringe, não. K-pop não é cringe. Nossa, cara, eu sou fã de K-pop, cara. Não vai, aí eu entrar, eu tava montando o cenário pra fazer minha defesa, né? Tá, mas aí o cara já chegou ali, eu vou considerar ofensa já. K-pop não é cringe, mano. Pô, Petri, qual é, mano? Ó, o BTS tem um fã-clube que eles chamam de ARMY. E esse fã-clube do BTS é simplesmente monstruoso. Monstruoso. E o BTS, ele tem muito engajamento em projetos de caridade, cara. E é muito louco, porque essa galera do fã, da fanbase do BTS, toda vez que o BTS fala, a gente vai fazer isso pra apoiar não sei o quê. Cara, são milhões e milhões, são chuvas de pessoas fazendo doações, fazendo ações, fazendo uma porrada de coisa. Então assim, o BTS, eles têm um exército monstruoso de pessoas, de seguidores, pessoas que acompanham o projeto dos caras. Então o BTS tem muita, mas muita influência, né? É a maior de todas. É a maior de todas, assim, BTS é a maior de todas, né? E aí, a galera não deixou quieto, o que a galera foi e fez? Criou um token, por acaso, por coincidência, o token chamava ARMY, e os caras tiveram a ideia, olha só que ideia, sei lá o que, listaram essa shitcoin na BitGet, dizendo assim, esta coin existe para o benefício do BTS, para que o ARMY, esse mar de fãs, tomem conta do BTS para sua vida, assim, para eles não terem preocupação no restante da vida deles. Como se tivesse. Como se tivesse algum tipo de preocupação, porque, mano, se tem um grupo de K-pop que fez grana, são esses caras. E eu tenho um brother que ele é produtor de show, e ele tava fazendo show do BTS no Brasil. Cara, não é barato o show desses malucos, cara. É caro pra caramba! É caro pra caramba! E a galera se espanca pra ir no show do BTS, né? E aí os caras lançaram uma coin fazendo um apelo, aí falando que é pro ARMY, pra essa legião, pra essa manada de seguidores do BTS, sem ofender ninguém, é só no sentido de muitas pessoas, não animais. Nossa, eu me enrolo sozinho, né? Pra dar dinheiro, pra levantar dinheiro com os seguidores do BTS, pra levantar dinheiro com os seguidores do BTS, com uma chance monstruosa, de depois dar um golpe. Aí os caras perderam a licença. Mas olha que ponto, é qualquer coisa, cara. Qualquer coisa, aconteceu com o Round 6, com o BTS, a BitGet perdeu a licença em Singapura, e os caras já avisaram a galera que tá com essa moeda, falou assim, não, nossa licença tá ok aí na Austrália e tal, a gente só perdeu a licença em Singapura. Por quê?
O BTS entrou em contato e falou: oh, isso aí não tem nada a ver com a gente. Como que você tá fazendo propaganda e relacionando essa moeda aí com a gente, cara? Não é nossa, a gente não tem nada disso. E o próprio BTS processou os caras, mostrando aí que, cara, não tem relacionamento e que essa grana não tá indo pra eles. Antes tivesse, né? Antes tivesse. A única coisa que a gente pode saber é que, cara, alguém vai ficar muito rico com isso. E provavelmente não vai ser a galera do BTS. Eu tô zoando aqui, mas eu curto o BTS, tá? Eu acho muito louco. Não só BTS, como outros, tá? Como outros. Acho muito legal. É bom mesmo. Se você pensar em... Porque assim, eu sou jovem, né? Eu sou jovem, então eu tenho que estar por dentro aí do que a molecada tá fazendo no TikTok. E aí, cara... Não, alguém já ficou rico sim, Petri. Alguém já ficou rico. Peter Flag! Peter Flag, bem-vindo. Jeff, bem-vindo também, cara. Bom dia. Thomas, quem mais chegou aí? Teve um que é pra... Irashid! Bom dia, Irashid. Bom dia, Alan Barré também chegou por aí, Afonso Neto. A galera tá chegando, Kiko. Isso! Aí, boas. Então assim, galera, na boa. Se você que assiste o Morning Crypto neste momento é fã de BTS ou de K-pop em geral, assim como eu sou, tá? De verdade, não é brincadeira não, eu já assisti muito clipe de K-pop. É furada, tá? Só fica como aviso aí, pra não dizer que não foi avisado de uma shitcoin. Corre todo o risco no mundo da galera vazar com essa sua grana. Ô, Peter! Valeu pela força, Peter. Valeu pelo drop aí de 10 subs gift aí no chat. Ó, a galera que recebeu sub de presente aí no chat, agradece o Peter. E já saibam que vocês podem pegar o seu ticket para participar do sorteio da Ledger, que vai acontecer na sexta-feira. Não deixe para pegar o ticket na sexta-feira, que pode ser que você não esteja no chat. E quando você tentar pegar seu ticket, o sorteio já fechou, tá? Então, entra na página do sorteio, pega o seu ticket e já garante, não vacile. Tá? Não vacile, estejam avisados. Tá no Twitter também, tá pinado lá no meu Twitter a notícia aí pra galera passar e pegar o Tico. Samuel, ó, eita, dei bom dia, ganhei um sub. Boa, oh, isso que é sorte, né? Isso que é sorte, de repente esses caras aí chega aí já ganhando sub, tudo vai lá nas apostas lá e leva tudo, né? Entra no sorteio de Bitcoin de hoje e vai lá e leva os satoshizinhos, né? Continuando. Já na Coreia do Sul, terra do BTS, uma empresa de investimentos chamada Hashit está sob investigação de fraude de impostos, né? E os caras estão sob investigação lá e a gente veio acompanhando como que está a regulação na Coreia do Sul. Os caras estão apertando a regulação cada vez mais lá, a gente está acompanhando. E os caras parece que deram um calote aí na receita, no leão sul-coreano. Mas disseram que tá tudo bem, que vão pagar e que é só uma investigação, que não é nada demais. Cara, a gente já viu todas as empresas que sofrem investigação é porque tipo, é o gato subiu no telhado, né? Gato subiu no telhado. Os caras acabaram de receber 200 milhões de dólares de fundraising para projetos de Web3. Eles receberam no ano passado 120 milhões. E agora acabaram de receber mais 200 milhões. E eles estão construindo aí coisas para os games do X-Infinity, Sandbox... que é do Terra, né? Do token Luna e tal. Então os caras estão... Assim... Pô, grana os caras têm, né? Grana os caras têm.
esse tipo de droga, esse tipo de coisa que acontece, pode fazer um apavoro gigante no mercado. Cara, você tá falando de uma empresa de 200 milhões. Esses caras que estão em projetos de Web3 devem ter ancorado tudo em cripto. Se esses caras dão um calote, meu amigo, esses caras dão um calote, 200 mil aqui, 120 mil ali, é dinheiro pra fazer barulho no mercado, tá? Principalmente no mercado de shitcoin. Porque o mercado do Bitcoin já é volátil. Só que você precisa ter umas variações meio, pô, gritantes aí no Bitcoin para conseguir uma variação, uma volatilidade alta. Agora, essas moedas menores, esses projetos menores, comparando com o Bitcoin, qualquer projeto é pequeno. Qualquer variação, qualquer dump, qualquer compra faz com que o preço deles varie. Então, assim, é pra gente ficar esperto. Se houverem novas notícias, se os caras derem calote e tal, eu trago pro Morning Crypto, porque isso pode resultar em variação de tokens, de projetos de game que estão sendo muito falados aí. Tem muita gente ancorada em Axie Infinity, muita gente ancorada em Sandbox, com token Sand e tal, assim como o Luna Token. Só pra vocês ficarem espertos aí que, putz, se o mercado der uma balançada, pode ser que tenha alguma coisa a ver com esses caras. Tá, vamos continuar acompanhando. E saiu aí, ó, mais uma entidade financeira, né, aí dos bancos. Eles chamam aqui de Bank for International Settlements, da Banco dos Pagamentos Internacionais. Então tem tudo, né? Esse é o Banco dos Pagamentos Internacionais. Os caras fizeram um report também, lançaram um report falando de DeFi. E aí os caras fizeram um estudo em relação a diversos DeFi e coisas que acontecem com eles. E os caras chegaram à maravilhinda conclusão de que, cara, a maioria dos DeFi são todos centralizados. Assim, pra gente que tá nesse mercado, não tem novidade. Mas pra eles talvez tenha, né? Quando eles começam a trazer esse tipo de clareza aí pro setor dos bancos, falando diretamente sobre a descentralização do DeFi. Eu sempre falei aqui, já falei em entrevistas do ano passado, eu sempre falei isso. O DeFi significa Decentralized Finance. Como raios uma Decentralized Finance consegue ser hackeada e perder 200 milhões? Porque perdeu o controle da chave privada. Cadê a descentralização? Né? Aí esses caras fizeram esse estudo e tal, eles falam o seguinte, que mesmo esses DeFi que tem esses tokens de governança, eles não são tão descentralizados assim. Por quê? Olha, qualquer coincidência com a realidade do Ethereum não é mera semelhança. Tá? Qualquer coincidência com a realidade do Ethereum não é mera semelhança. O que a gente vê acontecendo nesses projetos, como o Ethereum, por exemplo, os validadores? A gente conhece aí que tem uma elite que foi fundeada com tokens do Ethereum lá no início. E são super milionários agora. E que esses caras, principalmente dessa distribuição interna, tem um poder de voto muito grande. Quando a plataforma passa para Proof of Stake, e esses caras têm o poder e detêm o maior número dos tokens, que é o que você precisa ter para votar no stake, significa que você tem controle sobre os rumos da governança, né? Sobre os rumos da plataforma. A maior parte dos DeFi que tem hoje, que falam estamos descentralizando tal, emitem tokens de governança. Mas a maior parte dos tokens continua extremamente concentrados na mão de poucos. E se esses tokens estão concentrados nas mãos de poucos, significa que existe uma concentração de poder.
E se existe uma concentração de poder, significa que a centralização é alta, que essa descentralização talvez seja ilusória. Talvez essa descentralização seja ilusória. Que nem o Guiço colocou no chat agora, né? Que nem os NFT com a URL para um servidor web, né? Ele colocou lá Nginx, mas o galera não sabe o que é Nginx, né? É que o Guiço é um robô. A gente contratou um robô novo aqui pro chat. O nick dele é F Guiço, é um robô, tá? Ele não é humano. E aí humano, robô não sabe direito como lidar, né? Mas é isso que ele quis dizer pra quem tá no chat aí. Guiço é um querido, cara. Guiço é um querido. E então, mesmo esses com token de governança, os caras têm um nível de centralização altíssimo. E aí esse report que os caras trazem, eles trazem luz, que eles apresentam, eles trazem luz a esse assunto diretamente. Então, o report, vou compartilhar com vocês, QR Code na tela, tá? Para quem quiser capturar aí e baixar esse report para vocês. E aí, ele vem aqui diretamente, página 21. Peraí, chegando, 10, 15, 21. Começa aqui, né? Então ele começa na página 21, diretamente com os riscos do DeFi e a ilusão da descentralização. Vale a pena dar uma lida. Porque o que eles estão falando aqui, embora a galera do DeFi vá dizer que não, é tudo verdade. É tudo verdade. Tá? Tokens de governança tendem a trazer centralização. Normalmente quem inicia a parada fica com um número grande de tokens, né? Ou de validadores. E mantém o controle sobre a rede. Ou o controle sobre a plataforma. E por aí vai. Vamos falar de Binance Smart Chain. Vocês lembram a treta que está acontecendo em Binance Smart Chain? Onde os devs nem respondem. Os caras estão desenvolvendo o troço lá. Parece uma colcha de retalho. Pior que do Ethereum. E os caras vão remendando. E tudo zoado lá para quem roda Node. A gente acompanhou a treta aqui esses dias no Morning Crypto. Né? De quem roda dos validadores. Com os devs. Os caras, é só uma conta que administra o GitHub dos caras lá. Ninguém sabe quem são os devs, o que faz. Entra no GitHub, as issues, ninguém fecha. Os caras nem comentam as coisas que eles estão fazendo de atualização lá. E é o caos. É o caos absoluto, né? Olha, legião de robôs, né? O Thales Andrade mandou ali, Ed, tudo bem? Já escutei que nesses casos as pessoas foram visionárias e por isso tem muitos tokens. Ah, é uma desculpa interessante. Uma desculpa interessante. Eu poderia ter sido um visionário com a DAO do bloco e ter um monte de tokens. Né? Eu poderia ser chamado, fui visionário, cara. Ó, tô fazendo o primeiro programa ao vivo, gerenciado pela comunidade. E por isso, quando emitiu os tokens, caiu um monte de token na minha wallet e da Miriam. Só que não, cara. Se você olhar lá na DAO, o meu número de tokens é o mesmo da quantidade de meses de quem mais deu sub no canal. Oh, o que isso significa? Que eu tenho o mesmo poder de voto que vocês, cara. Tenho o mesmo poder de voto que vocês. É aí que tá a coisa. É aí que tá o negócio. Sabe?